Bom dia, lindas crianças! Hoje, quarta-feira, dia 10 do mês de junho do ano 2020. Bom dia, amiguinhos, como vai? A sua simpatia nos atrai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, amiguinhos, como vai? Bom dia! Junta a mãozinha. Bom dia, meu Deus querido. As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já trabalhar. Abençoe a nossa classe, a nossa escola e o nosso lar. Muito obrigado, meu Deus, muito obrigado, Senhor. Não há riqueza maior que possuir o seu amor. Jesus Cristo está passando por aqui. Jesus Cristo está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se transforma, a tristeza vai, a alegria vem. Quando ele passa, tudo se transforma, vai trazendo bênçãos para vocês, para mim também. Amém! Hoje nós vamos trabalhar mais uma vez com as vogais. Muito bem. Quem lembra o nome dessa vogal? É a vogal A. A de amor, a de alegria, a de Ana Júlia, a de Ana Alice. Certo, crianças? Letrinha E. A letra E de Esther, estrela, de elástico. A letra I é da Ivna. A letra I é do Igor. A letra I é da Ilha e é do Ioiô. A letra O é do Otto, é do Otávio, é do ovo e é do óculos. Muito bem. E a letra U é de Ubaldo, urubu. Certo, crianças? A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Marilu, Marilu. Na casinha das crianças da tia Márcia. A, E, I, O, U. Marilu, Marilu. Na casinha do Gugu. Para fazer o U, você desce, sobe, fez a letrinha U. Ou você desce, sobe, puxa uma perninha. Ou você faz uma perninha, subiu, desceu, Você fez também a letrinha U. No livro de português de vocês, na página 53, tem assim, ó. Tem as vogais, vogal A, E, I, O. Você vai em cada linha pintar as figuras que começam com aqui. O que é que começa com A? Nós temos uma boneca, um avião, um abacate. Então, você vai ouvir a mamãe falar e o que começar com A, você vai pintar. Aí, nós temos um esquilo, um sapo e um elefante. Aqui na letra I, nós temos uvas, índio, iguana. No O, nós temos o óculos, a onça e o carro. O que começar com O, você vai pintar. O que começar com I, você vai pintar. O que começar com E, vai pintar. E o que começar com A, vai pintar. Depois, a mamãe pega o livro de apoio de português, mamãe. Abre na página 13. Tem a letrinha U, do urubu. Você vai observar, vai pintar o urubu e vai escrever a letrinha U maiúscula, minúscula. E vai pintar as letras, vai pintar as figuras que começa com a letra U, o nome. Nós temos a unha, nós temos o número 1, nós temos um cacho de uvas, um robô e um guarda-chuva. Unha, uva, robô, guarda-chuva. Só vai pintar o que inicia com U. E aí a tia Márcia vai falar também para vocês sobre os hábitos de higiene. Na aula passada a tia mostrou a toalha, a tia mostrou sabonete. A tia Márcia falou que a criança, para ter higiene, tem que tomar banho, ficar limpinha, cortar as unhas, praticar esportes. A criança precisa comer bem, beber bastante água, ter uma alimentação equilibrada, beber muito suco, comer muitas frutas, para poder ficar forte e saudável. E no livro de natureza, na página 14, a mamãe vai abrir e você vai ver as crianças brincando de bola
e brincando de basquete. Brincar de bola, futebol, você joga futebol com os seus pezinhos. Para você jogar basquete é com as mãozinhas. Na aula do tio brasileiro, ele mostra um monte de bolas diferentes para nós, não é? Tem uma bola bem grandona que a gente fica em cima, tem a bola pesada, tem a bola leve, tem a bola grande, tem a bola pequena, tem bola de todo tamanho. Então, a bola do basquete é uma, a bola do futebol é outra. Você vai ligar a bola do futebol para os meninos que estão jogando futebol. Vai ligar a bola do basquete para as crianças que estão jogando basquete. E aqui embaixo você vai desenhar o esporte que você mais gosta. Você gosta de jogar bola? Você desenha. Você gosta de fazer natação? Você desenha. Você gosta de correr? Desenha. Não, eu gosto é de pular. Eu gosto é de caminhar. Qual o esporte que você mais gosta de praticar? Você vai desenhar nesse quadro aqui abaixo. Certo, crianças? Lembrando que é necessário lavar sempre as mãozinhas, tomar banho, escovar os dentinhos, porque quando vocês voltarem para a escola, a tia Márcia vai ver quem está com os dentinhos bem branquinhos. Quando você voltar para a escola, a tia Márcia vai ver quem está, bem inteligente. Tem que também cortar as unhas, porque senão embaixo da unha vai criar bichinho, sujeira que vai deixar você doente. E não pode, ficar comendo as unhas não. A mamãe corta com a tesourinha, como a tia Márcia cortava na escola. Tá bom, crianças? Beijo grande, Deus abençoe e até amanhã.